Pega, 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 pega! Cara, um super-homem nos dias de hoje é só pra dar merda, né? Qualquer ação que ele tomasse, ele ia ser julgado. Ele podia salvar um gatinho de uma árvore e ser julgado. Por que você tá da África? Aí você vai lá e fala, por que você não tá ajudando? Qualquer coisa que se fizesse... Esse é o resumo da sociedade, né? Quem, ah, tá bom, deixa eu mudar a frase. Quem joga bem de Reinhardt 2024? Será que ele vai... Será que o Gugu no Vasco? Olha lá, hein? Eu não tinha visto o nick dele. Olha lá, hein? Será que o Gugu no Vasco vai ser o nosso Reinhardt? O Gugu no Vasco é muito bom, pô. Ia ser muito irônico se eu jogasse pra caralho. Ué, ele pode ser atacante. Que audácia! E na minha presença? Eu gostei assim! Vai mostrar comigo! Vou lá fazer sua passagem! Nossa! Eu vi o meteoro vindo na minha cara. Ah, o meteoro da paixão. Caraca, ele acertou sem me ver aqui, hein? Só jogou pra jogar ali. Caraca. Meu Deus. Ah, o Bob na árvore. Ela vai. Boa. Eu e o soldado estão tendo uma tretinha. Sai, cara. Eu tenho ult, cara, acho que. Será que eu vou conseguir te acertar? Deixa eu estar na frente, calma. Peraí, sai daí que ele vai ultar. O Reaper! Reaper! Tem um Reaper aqui. Não tem mais um Reaper aqui. Ai, tem um Reinhardt vindo. Tem Reinhardt aqui. Tem um Reinhardt aqui? Eu acho que tem. Nossa! Nossa! Nossa, eu dei assistir todas essas kills. Eu tô fazendo T-bag de soldado com uma coisinha fácil, mano. Soldado 2.0. Caralho. Também tô vendo andar. Sem o quê? Sem. Ah, ele se vingou. Nossa, morri. Mano, eu solei o Reinhardt. Mano, eu solei o Reinhardt. Quê? Tá tendo uma mental breakdown lá, gente, não. Outro time. O Reinhardt? Não, então falando, reclamando, mandando reportar o Bastion. É reativou o chat? Sim, sim. Morri. Não sei como, meu Deus, o... Life is a Salvador. Acho que eu não... Caralho! Tá com raiva de você. Perhaps. Tem algum último desejo? Ah, morri. Se você se engorda, se você for gozar, segura as bolas do saco. Pega, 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 pega! Por que será que o Reinhardt tá... puto comigo, será que toda vez que ele dá dash alguém... Nossa! Me salvou, me salvou demais, me salvou demais. Boa.
Nossa, ficou com risco de vida. Perdemos. Se quer saber, sinto muito. Nem sabia que essa fala existia. Desculpa. Claro, onde você já viu um cara falar desculpa de Ramato? Ah, acho que é atrás de você. Ele tá vindo atrás de você. Ele tá indo atrás de você. Tem pro ponto. Pula, pula, pula. Pode ir, pode ir. Vai lá, eu te procuro. Vai, dá, né? Dá, né? Pula. Nossa. Ah, não acredito, Jorge. Eu pulei, filho, mas não deu tempo. Nossa. Sim, administrei. Ah, né? Já tava dentro, então, Kostic. Que papinha. Não? What the hell? Porco costas. Graças a Deus não foi eu. Mata ele. Matamos ele. Ai, que foi essa? Emocionou. Pra dar nano em si mesmo. Muito bom isso aí. Dessa é a próxima vez. Great asset to the company. Great asset to the company. Obrigada. Ah, ele tava aqui dentro já? Esse cara tava aqui dentro já? Acho que já. Eu vou indicar o tanque. Que ele sofreu. Ele sofreu. Eu? Olha. Tracking também. Eu estou dando uma tritinha. Batalha árdua, é? Essas métricas funcionam perfeitamente.